Finalmente a Riot está banindo os bots. Os bots se tornaram um problema sério para a Riot mais recentemente. Eu não sei se você tem visto as discussões em relação a isso. Tem bots no ranqueado, principalmente nos níveis baixos. Então se você é bronze, ferro ou qualquer coisa do tipo, tem grande chance de você entrar no ranked e ter um bot lá anunciando quantas bots ou coisas do tipo. Mas aonde tem mais bot é onde na galera que está criando conta. Porque como funciona os bots do League of Legends? Basicamente eles programam vários bots para upar essas contas até o nível 30 e aí eles vendem essas contas no mercado paralelo, geralmente por R$50. Pode parecer pouco, mas provavelmente deve ter uma grande quantidade de jogadores comprando, visto que muita gente é banida do League of Legends e também tem gente que quer criar Smurf. Acontece que isso gerou um problema muito grave para novos jogadores que querem começar a jogar, ao ponto de que hoje se você criar uma conta do zero e for jogar uma partida do zero, você vai ter grande chance de encontrar um jogador que seja bot. Então isso influencia muito a primeira experiência desses jogadores que estão começando no LoL. E também denota outro problema muito grave, que é o fato do League of Legends estar tendo cada vez menos jogadores novos. Eu sei que a Riot diz que o League of Legends está crescendo e eu concordo, acho que o League of Legends nunca vai deixar de crescer, visto que é um jogo gigantesco, mas pode ser que ele esteja crescendo numa taxa muito menor, uma taxa suficiente para que a maioria dos jogadores no nível baixo sejam bots, ou até mesmo esses bots influenciem negativamente as estatísticas da Riot para novos jogadores entrando dentro do League of Legends. Então, a Riot simplesmente viu, né, todas as críticas que a comunidade estava fazendo mais recentemente em relação a isso e resolveu se posicionar, dizendo lá no Twitter que eles vão estar banindo bots que foram criados em até um ano atrás. Então, várias pessoas que compraram contas provavelmente vão ter suas contas banidas agora por conta disso. É sempre muito importante ficar esperto com isso, porque geralmente, né, essas contas que são upadas por métodos terceiros e coisas do tipo, geralmente são muito facilmente pegas pela própria Riot Games, entendeu? Há muito tempo atrás, a Riot simplesmente deixava porque não influenciava negativamente o gameplay, mas como eu disse, agora tá sendo uma quantidade tão grande de gente fazendo bot em comparação aos novos jogadores, que, bom, vai chegar um momento que só vai ter bots no League of Legends lá no early game, sabe? Inclusive é até interessante a gente parar pra pensar que outros jogos, MMOs e coisas do tipo passaram pelo mesmo problema que o League of Legends, como é o Ragnarok, que chegou a ter mais de 50% dos seus jogadores sendo bots em algum momento do gameplay. Bizarro, né? Bom, pelo menos a Riot tá banindo eles, ou pelo menos se posicionando dizendo que vai banir.